Bom dia! Olá galera, tudo bem? Meu nome é Williams, mais um episódio de como não sofrer com a Fiat Toro. No dia de hoje eu quero falar para vocês como eliminar o sinal sonoro do cinto de segurança. Rapaz, é sofrido, né? Você não pode entrar no carro que começa pi e não para. Então galera, lá vai a dica. Embaixo do banco do motorista e do passageiro tem uma conexão grande e azul. Simplesmente puxar para trás e desconectar. Não precisa desencaixar totalmente para não ter risco de danificar o equipamento. É só fazer um pequeno desencaixe e está resolvido esse problema. No meu caso, eu deixei só o do motorista sem o alarme. Então sempre que entra um passageiro no meu carro, já faz o barulho e a pessoa coloca o cinto. Um abraço e até mais.